Oi, gente! Sejam bem-vindos ao Arquitetando. Hoje eu vou mostrar e continuar mostrando esse projeto super bacana que eu tive o prazer aí de executar para esses clientes queridos e especiais que eu amo. Vou mostrar para vocês agora o home, tá? Esse espaço aqui é um espaço todo integrado. Então, aqui o recurso que eu utilizei é a separação no gesso. Então aqui, ó, o gesso, ele foi todo trabalhado para delimitar esse espaço que é o espaço do home. Outro recurso que eu utilizei também, gente, é a marcenaria. Vocês perceberam aqui, ó, o home, ele tá delimitando o espaço dessa sala. Isso é bem legal, tá? Porque o tapete, ele tá acompanhando também a marcenaria e acompanhando o espaço do sofá. E a mesa de centro tá dando essa quebrada. E vocês viram que aqui a paleta de cores também utilizada aí são as cores neutras. Eu tô usando os tons terrosos, o marrom, o bege, o branco. Eu gosto muito, gente, de trabalhar com essa cartela de cores, porque essas cores são atemporais. E é legal porque quando a gente tem uma paleta assim mais limpa e mais clean, dá para brincar com cores na decoração. Vou mostrar pra vocês esse home, ó. Olha que lindo, gente. O home, ele foi todo desenvolvido aí com as texturas em laca, industrializada, laca branca. Aqui eu tô utilizando, gente, um tecido. Olha que legal. O nome desse tecido aqui é papyrus, tá? Ele imita um linho, mas não é aquele linho que a gente está acostumada a ver. É um linho mais marcante. E aqui toda o painel, ele foi delimitado com iluminação indireta, que é o recurso do LED. Olha que legal, gente, ó. Olha que tudo. E aqui também todo o sistema de fechamento do mobiliário, ó. Sistema com fechamento oculto. Olha que legal, puxadores ocultos, ó. Isso é um recurso muito bacana, tá, gente? Para deixar o mobiliário mais limpo. E um diferencial desse home, vocês perceberam aqui, ó, que o vidro, ele encontra com a marcenaria. Isso dá uma leveza no mobiliário. O mobiliário parece que tá flutuando. Olha na lateral que legal, gente. Parece que não tem, ó. Que não tem, que ele tá solto. Só que ele tá todo em conjunto. Isso é um recurso muito bacana. Vou mostrar pra vocês também, gente, que eu adoro, eu tenho paixão por essas cortinas. Olha que legal, gente. Olha só. Aqui ela tá fechada. Ó, olha que legal. A iluminação 50%. Ó, e eu posso fechar ela, fica 100%. Olha que legal. Isso é uma cortina, gente, que ela fica muito bem em ambientes assim, ó, como home e sala de estar, porque ela é uma cortina muito bonita. E a cortina aqui, ela tá seguindo também, ó, a nossa paleta de cores. Vou mostrar pra vocês também o um recurso legal, são as almofadas. Vocês viram aqui que eu tenho um sofá, porque é um home, gente. Sofá tem que ser confortável. As pessoas têm que sentar, se jogar. Olha como é confortável, gente, aqui, ó. E um recurso legal, gente, é utilizar almofadas coloridas. Olha que legal. Mas vocês viram que as almofadas também tá seguindo a nossa paleta de cores. Então aqui tudo foi harmonicamente pensado, tá? E desenvolvido aí para que ficasse tudo em harmonia. Essa mesa de centro, gente, também, ó, ela é na laca branca. Aqui nós colocamos espelhos também, ó, para combinar com o mobiliário, que também tem espelho. Isso ficou super bacana, né, gente? Então assim, ó, se você gostou, tá, dos nossos projetos, quer também ter um home assim, personalizado, exclusivo, nós fizemos os projetos, gente, pensado aí para cada família. Então nenhum projeto vai ser igual ao outro. Isso que é o bacana de contratar um profissional da área de arquitetura. Tá? Mande lá o seu projeto, que eu teria o maior prazer de orçar e o melhor de executar. Segue aí meus contatos, meu site www.graçabrenner.com.br, meu Instagram, arroba grabrenner.com.br, o contato aí, o e-mail, contato@grabrenner.com.br e o nosso telefone. Tá, gente? A semana que vem eu vou mostrar mais desse projeto que ficou super incrível. Beijo grande!